E aí, man, beleza? Aí tô eu de novo, né? Com mais algumas ideias, com mais uns pensamentos, vai dar certo, não vai? Bom, meu BO de agora, além do que já tá no carro lá, né? Foi o botão Start Stop, né, mano? Eu acabei quebrando o fio, aí eu emendei esse fio aqui, ó, pra ver se lá no carro eu emendo de novo, deixei ele maior, bem maior, pra poder, tipo, tirei essa coluna, coloco aqui pro lado, coloco pra cá, pra não largar no chão, porque os outros instaladores largavam no chão, mano, arranhou tudo, zoou tudo. Então, assim, quando eu tive uma nova, né, eu queria que ficasse maior, assim, pra, né, se locomover melhor. Porém, e eu tive que trazer pra casa também, porque ela não tava, o parafuso não tava pegando aqui. Porém, o que eu pensei, mano, eu vou colocar um conector aqui, que aí eu desconecto e conecto a hora que eu quiser, né? Tira a peça, porque o fio lá é inteiriço, né? Eu não sei lá pra dentro onde o índio colocou o módulozinho do Start Stop, nem quero ficar mexendo, porque eu não quero arrumar BO, então eu pensei nisso. Só que a minha intenção também não era nem tirar esse fio aqui não, era só tirar a capinha. Só que na hora que eu puxei, além de estar, na hora que eu tentei parafusar, que não pegou o parafuso aqui, que eu percebi que estava zoado aqui, estragou o fio estava aqui, ó, estragou. E já que estragou, né, eu tirei e pensei, bom, vou colocar uns conectores. Aí eu usei esses conectores meus que eu comprei da China, que não prestou. Aqueles do painel lá, esses aqui que eu comprei, se der certo eu vou ter que comprar mais, eu vou mudar o do painel. Porque esse daqui, o da China, pelo amor de Deus. E então eu comprei esse aqui, tá mostrando pra vocês, é de som. É de montagem de som, mas, mano, é ideia. A gente vai tendo ideia, vai, né? Vai fazendo um esquema. Todo carro, todo modificado mesmo. Então tá aqui, são esses conectores aqui. É só colocar aqui, plugar. Na hora que quiser tirar, tira, né? Solta. O fio aqui já vi que ele é grosso. Então o que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar esse fio daqui, né? E vou colocar o conectorzinho aqui. Vai dar mais ou menos o tamanho certinho, ó, do que eu preciso lá, beleza? Então o vídeo é esse, esse avião hoje tá aqui, tá? No próximo vídeo eu vou estar instalando, vou estar mostrando como que ficou e a gente vai estar colocando lá no carro, beleza? Valeu, um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!